tensão, o medo e o desespero começaram a tomar conta da região do Posto da Mata e de toda a região que faz parte da área da Suyamissu. A 2 dias do prazo final para a desocupação voluntária, os produtores esperançosos aguardam a resposta que só pode vir de Brasília. O advogado da associação emitiu uma carta endereçada ao presidente da APROSUM, Associação dos Produtores da Suyamissu, dizendo que todas as medidas judiciais para tentar impedir a desintrusão foram feitas, porém, até agora sem resposta. No entanto, o advogado da APROSUM, Luiz Alfredo Ferezin de Abreu, alertou os produtores sobre a importância de cumprir a determinação judicial. Com relação à consulta formulada por inúmeros ocupantes da área em conflito, tenho a dizer que ordem judicial, boa ou ruim, deve ser cumprida. Vivemos um período democrático onde a independência dos poderes é respeitada. A desobediência civil traz consequências de ordem penal aos infratores e risco de lesão corporal e morte, diz o trecho da carta. A carta é uma tentativa do advogado de evitar que os produtores e moradores da região entrem num conflito, que, aliás, é esperado para acontecer a qualquer momento. De acordo com a associação, os moradores estão entrando em um clima de desespero. A imprensa mato-grossense está com as pautas voltadas para a região. De acordo com informações extraoficiais, diversos caminhões da Força Nacional e máquinas que seriam utilizadas para derrubar casas e barracões estariam chegando ao local da desintrusão, que começa na próxima quinta-feira, dia 7, e se encerra no dia 17 deste mês. Último dia em que foram entregues as notificações. A classe política estadual está mobilizada na tentativa de impedir que um derramamento de sangue aconteça. E para muitos, só existe uma pessoa capaz de mudar o destino das famílias da Suyamissu. E essa pessoa seria a presidenta Dilma Rousseff. A Agência da Notícia vai enviar para a região uma equipe que fará cobertura em loco da desintrusão da Suyamissu. Também está sendo levantada a hipótese de que, a qualquer momento, a BR-158 seja fechada em forma de protesto. A carta escrita pelo advogado da associação é encerrada no sentido de alerta. Agora, cada um tem o seu livre-arbítrio para tomar a decisão que melhor lhe convier, por sua conta e risco. Ninguém vai assumir responsabilidade pela atitude de cada um dos ocupantes da área em litígio, em caso de resistência. Espero que cada um reflita bastante e tome a atitude correta e melhor para si e sua família. E vale lembrar que ainda temos as esperanças na revogação judicial ou administrativa da desintrusão, finaliza o advogado, pedindo que a carta seja distribuída aos moradores envolvidos no conflito.